Olá, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, nós vamos aprender a fazer essa linda meia em tricô. Super quentinha, pessoal, muito fácil de fazer, fica bem confortável no pé, não aperta, né? Bem gostoso mesmo de usar, tá bom? Eu utilizei aqui, pessoal, mais ou menos em torno de 80 gramas para fazer o par dessas meias, tá bom? É, utilizei aqui também a lã e uma agulha é número 3,5 milímetros. A cor, pessoal, eu não vou saber informar exatamente para vocês, porque essa, essa lã eu já tinha em casa há muito tempo, então eu não tinha mais a descrição dela, tá? Mas é da Molê, tá bom para quem quiser utilizar igual, né? Ou pode fazer também com qualquer outra lã que vocês tenham em casa, fica muito bacana também. Então, meus amores, espero que vocês já estejam gostando desse vídeo. Se vocês estão gostando, deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem também o sininho da notificação para vocês ficarem por dentro de tudo aqui do canal. E vamos lá então para o nosso passo a passo. Inicialmente, nós vamos começar colocando na agulha 38 pontos, tá, pessoal? Então, dessa forma aqui, nós vamos colocando os nossos pontos na agulha. Até ficarmos com 38 pontos. Se vocês quiserem aumentar, é só medir a perna de vocês, né, a panturrilha de vocês, e fazerem essa quantidade de pontos, tá bom, pessoal? Aumentem de dois em dois pontos, porque nós vamos trabalhar aqui a barrinha dois por dois. Então, aumentando de dois em dois pontos dá bem certinho o nosso trabalho. Então, vamos continuar aqui colocando 38.

24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 Pontos, tá, pessoal? Agora, temos aqui na nossa agulha os nossos pontinhos. Agora, nós vamos começar a trabalhar a nossa barrinha dois por dois, né? Então, aqui, nós vamos começar fazendo dois pontos em meia, trago o fio aqui por cima e vou fazer dois pontos em tricô. Novamente fazemos dois pontos em meia e dois pontos em tricô. Dessa forma aqui, nós vamos trabalhar até o final da nossa carreira, fazendo dois pontos meia e dois pontos em tricô. Vamos fazer então dessa forma aqui, meus amores, até o final e eu já volto com vocês. Depois de finalizarmos né, aqui toda a nossa carreira dessa forma, agora nós vamos seguir fazendo é, como o nosso ponto se apresenta. Então, aqui nós temos dois pontos em tricô, fazemos esses dois pontos em tricô. Os próximos dois estão em meia, então nós vamos fazer dois pontos em meia. Os outros dois estão em tricô, então nós fazemos tricô. Então é só repetição, tá bom, pessoal? Vamos fazendo assim, dessa forma. Olha como vai ficando a nossa carreira, tá? Repetimos o pontinho que nós fizemos aqui embaixo. Então, onde temos tricô, fazemos tricô. Onde temos dois meia, fazemos meia. Vamos fazer mais esta carreira aqui. E eu já volto com vocês. Depois de fazer então aqui essa segunda carreira, o nosso trabalho vai ficando dessa forma aqui, tá, pessoal? Bem certinho. Agora nós só vamos dar continuidade repetindo o que já fizemos. Então, onde temos meia, vamos fazer meia. E onde temos o ponto tricô, nós vamos fazer o ponto tricô. Vou fazer mais esta carreira aqui e já volto com vocês. Depois de fazer mais esta carreira completa, o nosso trabalho vai ficando dessa forma aqui. Então, para quem não conhecia, né, a barra dois por dois é assim que ela é feita, tá bom, pessoal? Com dois pontos meio e dois pontos tricô. Sempre repetindo isso, né? Por isso que nós precisamos sempre colocar de dois em dois pontos na agulha, tá? Ainda bem certinho no final. Então, aqui, pessoal, nós vamos dar continuidade, tá? Eu não vou medir aqui por é, quantidade de carreiras, tá? Vou medir por quantidade em centímetros. Então, eu vou trabalhar aqui aproximadamente 42 centímetros de carreiras, tá bom? É, quando eu finalizar, então, é esses 42 centímetros, né? É só repetição aqui dessa, dessas carreiras que nós já fizemos. Vamos continuar aqui. É, Fazendo da mesma forma, né? Onde temos tricô, fazemos tricô, onde temos meia, fazemos meia. Então, damos continuidade. Quando finalizarmos os 42 centímetros, ou até se vocês quiserem fazer maior, também pode. É só fazer mais carreiras, tá bom, pessoal? Eu já volto com vocês. Fiz aqui, então, todos os meus 42 centímetros. Da nossa meia e o nosso ponto fica bem elástico, tá? Pessoal, ele fica bem bacana, por isso que nós é fazemos apenas aqui 38 pontos, né? É porque quando colocamos, né, no nosso pé ela estica, tá? Fica um ponto bem elástico mesmo, tá bom. Mas se vocês quiserem aumentar, né, fazer maior a base aqui, é só aumentar de dois em dois pontos. Agora, nesta carreira aqui, nós vamos precisar diminuir metade dos pontos que nós temos aqui na agulha, tá bom? Então, aqui nós temos os dois primeiros pontos em tricô. Eu vou pegar os dois juntos e vou tirar em tricô, ficando um pontinho apenas na nossa agulha. Os dois próximos estão em meia, então eu vou pegar os dois aqui em meia e vou tirar em meia, ficando apenas um ponto na nossa agulha. Novamente, tiramos esses dois aqui entre tricô e esses dois em meia. Vou terminar aqui toda a minha carreira e já vem. Depois de finalizar então esta carreira, agora nós vamos novamente diminuir metade dos nossos pontos, tá? Então aqui vamos pegar em meia, vamos tirar de dois em dois pontos em meia, tá? Vamos fazer essa carreira toda dessa forma, sempre pegando de dois em dois pontos. Aqui vai sobrar apenas um pontinho na nossa agulha. Esse nós fazemos em meia também. Ficamos aqui com dois, quatro, seis, oito, dez pontinhos na nossa agulha. Quem já quiser finalizar aqui também pode, tá, pessoal? Eu ainda vou fazer mais uma carreira aqui de diminuição para nós ficarmos com metade desses pontos na agulha novamente. Então, aqui. Vou fazer agora em tricô, tirar dois, pego dois novamente, mais dois, mais dois e os dois últimos. Agora nós vamos ficar na agulha com cinco. Pontos tá pessoal. Agora eu vou cortar o meu fio de um tamanho aqui que dê para gente fazer a nossa costura e colocá-lo em uma agulha de tapeçaria para gente poder fazer, né? Então a costura da nossa peça. Coloquei então o fio aqui na minha agulha de tapeçaria, cortei né? Esse pedacinho maior e agora eu vou passar todos esses pontinhos que sobraram aqui, cinco pontos na minha agulha. E aqui eu vou puxar esse fio. Vocês podem costurar do lado que vocês preferirem, porque os dois lados ficam iguais, tá, pessoal? Então não tem muita diferença. Então, aqui nós puxamos bem, né? Se vocês quiserem dar mais uns pontinhos aqui para segurar também pode, mas creio que aqui já fica bem fechadinho. Agora a nossa costura, o nosso ponto está saindo daqui. Eu vou vir em um pontinho aqui de baixo e vou passar a minha agulha. Agora nós temos dois pontos aqui e dois pontos aqui. Nós vamos pegar um de cada dessa forma aqui, um lá de cima e um aqui de baixo. E vamos passar o nosso fio. Eu tenho o costume de costurar dessa forma aqui, mas vocês podem fazer da forma que ficar mais prático, né, aí para vocês. Sempre os dois fiozinhos que estão mais na parte interna aqui da nossa peça. Se nós seguirmos fazendo assim dessa forma, é, pegando sempre um pontinho de cada lado, vai dar bem certinho lá no final a nossa costura. Não vai sobrar pontos nem faltar pontos, né? Então, agora, meus amores, eu vou dar continuidade aqui, fazendo dessa forma a minha costura. Quando eu finalizar, eu volto com vocês. Então, pessoal, chegando aqui no final, né, da nossa peça, eu já terminei aqui a minha costura, tá? Tem, encontrei esse outro fiozinho aqui que é do início lá da nossa da nossa peça. Então, aqui eu já virei o meu trabalho, tá, do lado correto. E aqui eu vou tirar a minha agulha e vou dar aqui alguns nozinhos, tá? Só pra gente deixar bem preso esse ponto para que não se solte. e aqui meus amores nós podemos aqui passar por alguns pontos para deixar né bem é, escondido né esses pontinhos aqui esses fios para não ficar a mostra né então a nossa costura ficou dessa forma e aí meus amores nós podemos usar essa meia tanto com ela dobrada, tá, no pé que fica um charme, fica muito bonita. Ou podemos utilizar ela sem dobrar, né? Então podemos utilizar ela por cima às vezes da leg, né, da calça. Fica bem bacana, tá bom, pessoal? Então aqui essa parte, né, de baixo também fica bem confortável, não atrapalha em nada ali no pé. É, eu não tenho aqueles modelinhos, né, para mostrar para vocês como fica aqui certinho, mas na foto, né? Vocês conseguem ver bem certinho como ela fica, tá bom, pessoal? Fica muito confortável, bem quentinha para os períodos de frio aí de inverno, né? Ajuda bastante. Então, meus amores, se vocês gostaram, né, dessa aula, deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem o sininho, da notificação para vocês ficarem por dentro de todos os trabalhos que eu posto aqui para vocês. Agradeço muito pela atenção de todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo!